Multiplicam-se os dias de greve no setor da saúde por todo o país. Os médicos estão em greve ao trabalho suplementar, pelo menos até sábado, e os enfermeiros já marcaram uma greve geral nacional. Médicos em greve, enfermeiros em greve, o que só mostra que os profissionais do setor da saúde não estão contentes. Hoje houve greve de enfermeiros da Unidade Local de Saúde de Braga nos turnos da manhã e da tarde, convocada pelo Sindicato dos Enfermeiros Portugueses. Segundo os dados do sindicato, a greve teve uma adesão de cerca de 95% e levou ao cancelamento de várias consultas, exames e cirurgias, mas os serviços mínimos foram assegurados. Os enfermeiros reivindicam que a administração deve assumir que o tempo de funções deve ser contado, independentemente do tipo de contrato, como já acontece na generalidade das instituições do país. Só este verão as greves neste setor têm sido recorrentes, com um calendário apertado de ações reivindicativas por parte dos enfermeiros. O Sindicato dos Enfermeiros Portugueses voltou a reunir-se na quarta-feira com a Ministra da Saúde e, no final do encontro, o Presidente José Carlos Martins afirmou que a greve se mantinha porque a proposta apresentada pelo Governo não era suficiente. Segundo José Carlos Martins, o Ministério da Saúde propôs na grelha salarial da categoria de enfermeiro um aumento de 52 euros para todas as posições remuneratórias. Há já uma greve nacional de enfermeiros marcada para 24 e 25 de setembro. Já em relação aos médicos, prossegue a greve ao trabalho suplementar nos cuidados de saúde primários, convocada pela Federação Nacional dos Médicos em resposta à falta de negociação pelo Ministério da Saúde dos pontos fundamentais para os médicos. A greve abrange todos os médicos do Sistema Nacional de Saúde, das regiões autónomas dos Açores e da Madeira e os que trabalham na medicina legal, nas Forças Armadas e nos serviços prisionais. A FNAM reivindica a reposição do período de trabalho semanal de 35 horas, a atualização da grelha salarial, a integração dos médicos internos na categoria de ingresso da carreira médica e a reposição dos 25 dias úteis de férias por ano e de 5 dias suplementares de férias. O Governo voltou a fixar o número máximo de 2.400 vagas para ingresso na formação geral do internato médico em 2025. Uma formação obrigatória para todos os médicos. Depois desse período de formação, segue-se a escolha da especialidade. O ano passado, o número de vagas também se tinha fixado nas 2.000. No entanto, mais de 400 vagas ficaram por preencher no concurso para especialidades médicas. Um resultado que o Sindicato Independente dos Médicos considerou ser um desastre para o Serviço Nacional de Saúde.